Rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo, mano? Moleque, que frio, parça. Tá esse solzinho de luz de geladeira aqui. Ih, meu irmão. Porra, é essa? Ih, meu irmão. Ih, meu irmão. Ih, meu irmão. Esse solzinho velho, mano, mas tá mó frio, mano. Pelo menos não tá chovendo. Eu ia pra casa agora, mas vou passar na Rua do Grau ali. Vamos ver se tá normal. Hoje é segunda-feira, não vai ter ninguém. É bom finalizar pra lá. Ih, meu irmão. Puta merda. Tá, cortar caminho por aqui por cima. Todo mundo fazendo o mesmo trajeto. Dá os grauzinhos, vamos dar os grauzinhos. Eita! Ó, oh, que doido! Pedir desculpa pelo menos. Pedir desculpa, tá suave. Rapaziada, mano, eu não gosto da start pra dar grau. Quem me acompanha aí tá ligado. Mas é ou da grau nela ou da grau na CBR. Um pouco de start mesmo. Se cair o prejuízo é menor. Chegando na Rua do Grau lá, rapaziada, eu gravo pra gente. Fechou? Só acompanha aí. É, rapaziada, a Rua do Grau tá suave. Suave, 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 graças a Deus. Tá porra. Só tem eu e esse mano aí. Esse mano parece de errar. Vou pra lá que eu quero terminar sozinho. Foda de vir sozinho, se acontece alguma coisa com você, tá uma bosta. Quero aprender a fazer isso, rapaziada. Vim de primeira, tacar a segunda no alto. Entendeu?
Essa é uma das formas mais fáceis, rapaziada, de puxar de segunda. Assim, ó. Se liga. Tentar fazer. Você vem de primeira. Para de acelerar, joga a segunda. Joga a segunda e puxa. Ó. Assim, entendeu? É uma das formas mais fáceis de puxar de segunda, mano. Só que a moto vem rápida, mano. Se não tiver o freio, fodeu. Ó, você vem esticando primeiro. Tocou segunda. Entendeu? Você joga primeiro. Você vem de primeira, joga a segunda e não solta a embreagem. Depois você solta. Eu aprendi a jogar segunda, rapaziada, ouvindo o barulho do motor dos moleques jogando, entendeu? Ó, ouve a moto, ouve a moto, vou ficar até quieto, ó. Dá atenção. Freio. Entendeu? Achei os moleques pra gravar. Pode passar de mim, demorou? Já só passar a curva. Rapaziada, passei aqui só pra dar um treininho mesmo. Só pra tirar a ferrugem do corpo. Faz tempo que eu não treinava, mano. Moleque meu, o moleque ali gravou um vídeo meu, mano. Mó chave, mano. Vou deixar no final desse vídeo aqui pra vocês verem. Ficou da hora. Teve um que eu vi aí, cortando de giro. Taquei segundo e puxei, ficou massa. Só um treininho básico, rapaziada, tá ligado? Só pra não perder o costume. Não tô o grau ainda, mas já evolui pra caramba, cê é louco. Só essas levadinhas que eu tô conseguindo levar, mano. Pra mim já estiga pra caramba. Fechou, rapaziada? É nóis. Forte abraço. Me segue no Instagram, mano. É arroba Hugo Reis, mano. É só colocar o I na frente, como se fosse de iPhone. E colocar Hugo Reis com H, mano. Me segue lá, mano. Eu faço vários sorteios massa pra vocês, mano. Próximo sorteio que vai ser um HCRE, mano. Sorteio de graça mesmo. Fechou? Só entra lá comentar. Você pode ganhar. Dá atenção no vídeo aí que eu falei pra vocês que eu gravei. Dá atenção. Vou ter que colocar outra música. Tava com a música do PPVS, mas vou ter que colocar outra música por causa dos direitos autorais. Mas se você quiser ver o vídeo com a música mais da hora, vem no meu Instagram lá que eu acabei de postar. Fechou? É nóis, rapaziada. Fica com Deus.